Muito agora a gente vai lá, Anne. Bom, o próximo jogo, eu vou precisar de ajuda de 2 pessoas da plateia, 2 pessoas que queiram participar. As pessoas estão falando, aquela ali, ó, do lado. Por favor, Andrei. Sim. Quem quer participar, eu vou lá atrás pegar alguém. Quem gosta? Alguém tá com cara. Quem quer se divertir? É muito hora que você olha pra pessoa, ela pode pegar a pessoa. Tá afim? De onde você é? Qual é o seu nome? Vamos lá, acredita. Não tem problema. Olha, ela tá com figurino. Vamos ver aqui. Tá com figurino combinando. Ninguém faz contato a visual. A gente escolhe a pessoa pelo figurino. Qual é o seu nome? Samanta. Fala de novo. Samanta. Então, Samanta, tá igual eu. Não? Tá igual eu aqui, a Samanta de gordura aqui na minha barriga. Como é que é? Samanta. Fala mais alto. Samanta. Então aumenta um pouquinho o microfone dela, por favor. Pode segurar, esse microfone é o seu. Você fica aqui desse lado. Tá lá, tá vindo mais um. Muito tá bem. Chegando aqui. Samanta, você é de onde, Samanta? Curitiba. Pode falar. Sou de Curitiba. Isso, Curitiba. E faz o quê? Sou atriz. Tá querendo pegar nosso emprego. Mas esse cachê você não vai receber, Samanta. Ele também é Samanta, ó. Esse aqui é o Everton, gente. Bem-vindo. Bem-vindo, Everton. Salva de palmas pros dois. E Everton, você é o quê? Você faz o quê? Sou estudante de engenharia. Estudante de engenharia? É o seguinte, a gente vai fazer uma cena, aqui Andrei e Bruno vão fazer uma cena, eu vou pedir um tema para a plateia, e vocês vão fazer o som que eles pedirem na cena. Samanta faz do Andrei e o Everton faz do Bruno. Por exemplo, o Andrei vai abrir uma porta. Maravilhoso. O Bruno vai passar a mão num gatinho. Miau. Muito bom. Vocês vão fazer os ruídos, os sons das cenas. Só fiquem mais perto aqui para vocês verem a cena melhor. Isso, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Aí tá ótimo. E para essa cena eu vou querer um lugar. Que lugar esses personagens estão? Jardim Botânico, Colombo. Não, um lugar legal. Não precisa sacanear a gente só porque é de fantasia. Colombo. Não, Colombo não é a loja de roupa? O que mais? Que não seja bairro. Jardim Botânico. Gato Preto, não, a gente sabe também, moço. Hã? Pode ser um lugar da sua casa, um lugar que você já foi. Navio, tá pode bom. ser um navio? Navio, tá Navio ótimo. é bom. Então, vocês estão no navio e a cena começa... Foi a moça de Veneza da Itália que falou navio? Agora. Vai lá. Marujo! Sim, senhor, senhor! Marujo, está na hora de puxar o apito. Puxar o apito, senhor! Tá bom! Pom. Senhor, a cordinha arrebentou! Fez boing! Espera aí que eu vou instalar uma outra. O senhor pega a caixa de ferramentas do senhor, que a minha... Calma, Marujo, eu tenho aqui esses sprays que funcionam como apito. Só um pouquinho. Acho que meu marca-passo está acabando. Marujo. Sim, senhor. Marujo, rápido, me ajuda. Espera aí, senhor. O que eu faço? Mas se eu soltar o leme, vai dar um... Olha só! Ai, caramba! Fecha a janela, o vento está entrando. Espera aí, senhor. Meu Deus, é um monstro marinho! Não, senhor! Espera aí, senhor. As lendas são verdadeiras, As lendas são verdadeiras? É um Olha o monstro. monstro! Pera, eu tenho aqui. Ah, eu sou sempre preparado com a minha carabina. Bum! Ah! Quebrei a carabina. Eu estava muito nervoso. Como atacamos o monstro? Sim, senhor. Calma, a gente vai usar o nosso arpão de ar comprimido. Arpão de ar comprimido, senhor. Que você, onde está? E como todo mundo sabe o barulho que um arpão de ar comprimido faz. Já estava na sua mão, senhor. Que sorte a nossa, hein? Que preparado que ele é. Atenção, Marujo. Cuidado que o barulho é... Espera. Eu vou me esconder atrás aqui desse latão, né? Que eu não sou bobo nem nada. Esse latão de plástico, né? Atenção, arpão! Desculpa, Marujo. O senhor
senhor realmente... Foi o medo, foi o medo. Eu Mas vou- agora o arpão vai. Agora o arpão vai. Peraí! Acho que o monstro deu um grito de medo. Antes do arpão ir lá. Ele foi embora. Foi embora, o senhor assustou ele. Marujo, agora me ajude com o marca-passo rápido. Sim, pera, eu tenho pilha. Eu tenho pilhas aqui. Pera, deixa eu procurar aqui. Tô com um pouco de fome. Mas eu vou procurar pro senhor. Calma, eu vou abrir um pacotinho de salgadinho pra você. Acabou. Opa, Marujo. Não, eu sei o que é isso. Você abriu um Ruffles. Isso. Só tem um Ruffles. Marujo, o que foi isso? Eu acho que o senhor me deu um sapo pra eu comer, senhor. Ah, eu quero que você mastigue outro Ruffles. Crack, crack. Crack, crack. Crack. Peraí, deixa eu fazer uma experiência. Deixa eu dar um Ruffles pro senhor mastigar. É o mesmo Ruffles. O meu é mais gostoso. Ok, esse foi o jogo da plateia faz o som. Obrigada. Obrigado. Obrigada, Ah, Samanta. espetáculo não é nada sem a nossa plateia. Muito bem, obrigado, viu? Aí vieram você com o pode figurino falar. certinho.